pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao nosso canal Arte e Papel com o Roberto. É um prazer receber a todos vocês. Quer aprender a fazer, como fazer este brinquedo com papel, um brinquedo chamado Fidget Toy, que todo mundo está brincando ultimamente? Fácil e rápido de fazer. Então, já se inscreva aqui no canal e deixe seu like. Ok? Bora lá então começar a fazer? Como fazer? Olá, então vamos começar então a fazer. O que nós vamos precisar? De um papelão, tá? Que vamos pegar um papelão. Vamos precisar de uma régua. E nessa régua, pessoal, nós vamos precisar também de um compasso. Esse compasso nós vamos fazer a abertura, ponta seca que nós fizemos, que é a ponta aqui, em forma de uma agulha, que nós vamos centralizar ela e vamos medir da ponta seca que nós falamos, que é essa ponta aqui, onde temos essa agulha, vamos medir aqui de 0 na régua até 6. E fazemos a nossa circunferência no papelão, ó, dessa forma aqui. Marcamos todo o círculo. Vamos precisar de 2, ok? Vamos lá. Ficando então dessa forma. Daí precisamos de mais um, certo? Vamos lá. Ficando então dessa forma aqui os dois, tá? Agora nós vamos fazer o seguinte, vamos precisar de uma folha de papel. O papel, pessoal, ele tem que ser um papel que a gente fala que é de gramadura 180, o papel, ele é mais grosso que o sulfite. Aí nós vamos fazer o quê? Vamos precisar novamente do nosso compasso. E agora nós vamos marcar numa régua 2,5. 2,5. Então daqui na ponta onde temos a agulha, vamos até 2,5 aqui. E vamos fazer 2 círculos, ó. Dessa seguinte forma. Fazemos um aqui e logo ao lado outro. Aí nós vamos cortar. Então cortamos e esse aqui nós vamos reservar. Agora vamos precisar fazer o seguinte com esses dois. Nós vamos marcar agora neste o seguinte. Vamos fazer uma abertura. Vamos usar a régua, certo? Vamos marcar aqui 2 centímetros, ó. 2 centímetros. Daqui até aqui. 2 centímetros. E vamos fazer o seguinte. Vamos marcar aqui. Vamos marcar 2 centímetros certinho. Tem que ser certinho, tá, pessoal? Tem que ser preciso. 2 centímetros. Furamos aqui e fixamos, ó. Aqui. Fazemos a mesma coisa aqui. Tá? Dessa forma aqui. E fazemos a mesma coisa com os dois. Bora lá? Ficando dessa forma. Agora nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos fazer antes. Vamos precisar daqueles olhos, que são esses dois. Vamos utilizar aqui o nosso brinquedo o Fidget Toy. Vamos pintar os dois, uma de cada cor. Aqui nós vou pintar de marrom e aqui de rosa. Tá? Ou pode escolher a cor que você mesmo quiser, tá bom? Do you wanna know? About you, and I think you'll have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Baby,
came to me, oh I knew it's you, yeah. Boy, the one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. E aí, tudo bem com vocês? Eu parei o vídeo um pouquinho para saber de vocês. E aí, gostando? Quer aprender mais? Fazer mais? Então já se inscreva aqui no canal aqui embaixo e deixe seu like, ok? Vamos lá continuar o vídeo então? Pessoal, vamos fazer o seguinte, vamos pegar uma dessas, vamos pegar um papel na cor amarela, que eu escolhi um amarelo, e vamos fazer o que? Vamos marcar círculo aqui, aqui e aqui. Vamos lá. Então, círculo aqui. Marcamos bem, seguramos bem o papel para não fugir, para ficar certo na mesma medida. Depois marcamos o centro. Tá? Fazemos a mesma coisa com o outro aqui. Marcamos. Mais ou menos, né, pessoal? E cortamos. Agora, pessoal, ficando assim, vamos pegar cada parte dessa e vamos passar cola em toda essa extensão e colamos o nosso papel. Colamos o nosso papel. Dessa forma. Fazemos isso de um lado e fazemos também do outro. Pessoal, ficando assim agora as duas partes. Agora vamos fazer o quê? Vamos precisar de aliviar colorido verde. Vamos fazer um desenho agora em cada uma dessas. Certo? Vamos lá? Pessoal, e nosso brinquedo ficou pronto. Nosso brinquedo fidget toy, como ele é chamado. Ok? Aqui, pessoal, eu coloquei, reforcei sempre com a cola quente um pouco nas laterais aqui, de ambos os lados. Ok? E é só a gente brincar.
o nosso brinquedo Fidget Toy, que é esse brinquedo aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam, pessoal, se inscreva e deixe seu like. E até a próxima.